Oi, gente, aqui é a Ed do canal Minas Rio Receitas e hoje eu vou fazer um pão com ovo turbinado, bem recheado, pão com omelete, como vocês preferirem. E de quebra, uma receita bônus de pudim de pão, com o que vai sobrar do miolo do pão. Vamos lá, então, para saber como que é simples fazer essa gostosura. Você vai precisar de poucos ingredientes e vai ficar uma delícia. Então, no bowl, você vai colocar uma colher de chá de sal. Eu usei o sal rosa, né? Mas pode ser qualquer sal e a gosto também, né? Mais ou menos. É 4 ovos inteiros, né? Aí você já dá uma mexidinha nesses dois ingredientes. Você vai adicionar 1/2 caixinha de creme de leite. No caso são 100 ml, 2 colheres de sopa de requeijão. Aí é bom dar uma mistura, né? E aí você vai acrescentar 1/2 cebola picada, cortei ela em cubinhos, dá uma mexida, e mais 100 gramas de bacon já frito e em cubinhos também. Ele vai dar uma crocância nesse recheio. Aí, gente, eu peguei 5 pães franceses, não sei como que chama aí na sua região, né? Tirei a tampa e o miolo também. Achatei um pouco do miolo para dentro também, para eles ficarem sem buraquinhos para não vazar o recheio, né? Aí você pressiona e se tiver algum buraquinho, você pega o próprio miolo do pão e pressiona ali para tampar bem. Aí vem com uma concha e coloca esse recheio nessa cavidade. Essa quantidade aí deu para rechear 5 pães. O pão também não estava muito grande, né? Aí é só você medir mais ou menos também o tamanho do seu pão. Aí você vai distribuindo entre esses pães, já pré-aquece o seu forno. Ele vai ficar no forno por 20 minutinhos. Mas pode variar também de acordo com cada forno, né? Mas ficou muito gostoso. Aí, gente, eu tenho 100 gramas de mussarela picada. Aí é só colocar, distribuir em cima aí de cada pãozinho, né? E aí, agora que eu já coloquei a mussarela, é um toque final, opcional, se vocês quiserem também o orégano. Só para dar um charme aí, ficar bem gostoso e bonito. Aí fica a seu critério. Feito isso, vamos pro forno agora. E aí eu fiquei pensando o que fazer com as tampas, né, do pão, porque eu não vou jogar fora. Alimento nenhum aqui em casa vai pro lixo. Sempre a gente tem que encontrar uma reutilização. Então pensei em fazer um pudim de pão. Aí eu peguei 2 ovos, dei uma leve batidinha neles, né? E aí, ó, eu tô mostrando a tampa do pão que vai servir para nossa base desse pudim de pão. Aí eu vou acrescentar 1/2 xícara de açúcar, dá uma mexidinha, né? Gente, eu utilizei 2 colheres de sopa de azeite. Mas aí também pode ser óleo ou até mesmo manteiga ou margarina, tá? Eu optei pelo azeite. Coloquei aí 2 colherinhas e misturei aí nesta base. Agora acrescenta o leite também, que é 1 xícara de leite. O leite que você tiver, integral, desnatado, né? O que você tiver aí mesmo. Dá uma misturada, gente. E agora eu piquei essas tampas dos pães que eu tirei, e aí eu vou deixar ela aí nessa misturinha de molho pra ficar um tempinho e ela absorver bem. Eu não vou bater no liquidificador, não. Vocês podem bater se quiser ela mais líquida, mas eu vou deixar ela pedaçuda mesmo. Só deixei aí por 10 minutinhos. E agora dá uma mexidinha, né? E vou acrescentar o restante dos ingredientes para ela encorpar mais ainda. Gente, eu vou utilizar farinha de arroz
mas você pode usar uma outra farinha que você tenha também. Aí eu coloquei 2 colheres de sopa, né, e dei uma misturada nela aí só para ter uma consistênciazinha mesmo. Peguei metade daquele pacotinho de coco ralado, que é 25 gramas. Coloquei o restante do coco, vou fazer uma caldinha para colocar depois dela pronta. Aí dá uma misturadinha e aí ela ficou bem, bem consistente, não tá molenga não. Se você bater no liquidificador, ela vai ficar mais líquida, né? Agora acrescento 1 colher de chá de fermento em pó, né? Só para dar uma crescidinha aí nessa massa. E, gente, também coloquei canela, polvilhei um pouquinho, mas é opcional. Se você gostar, né, você coloca. Usei uma forma de pão de forma ou bolo inglês para colocar essa massinha. Não é muita massa, ou um pirex pequeno, se você tiver quadradinho também dá. Leva ao forno pré-aquecido e assou em 30 minutos. Enquanto isso, os pães ficaram prontos e ficaram maravilhosos. Um cheiro maravilhoso tomou conta da casa. E aí eu vou te mostrar ele aí de pertinho para você ver que delícia. E vou partir ele ao meio também. Gente, vale muito a pena fazer um lanche fácil, rápido, gostoso. Com certeza você vai amar. Olha como que ele fica bem recheadinho. E o recheio fica bem consistente, né, com esses 20 minutinhos no forno. Você pode também fazer ele em fatias para servir como um petisco para convidados na sua casa, né? Também serve, fica uma delícia e com um pãozinho você consegue aproveitar, né, bastante e servir bem. Então, gente, olha só, vale muito a pena fazer esse pão com ovo turbinado. E posta lá no Instagram e marca @minasriorreceitas. Gente, agora vocês vão ver que o pudim de pão também ficou maravilhoso. Esses 30 minutinhos ele ficou bem assadinho, ficou gostoso, fofinho. Eu vou cortar aí para vocês verem. Como a gente não passou ele no liquidificador, então ele ficou bem pedaçudo mesmo. Mas é assim que eu gosto também. Eu fiz uma caldinha para colocar em cima. Coloquei 2 colheres de sopa de açúcar, 40 ml de água e 25 gramas do coco ralado. Levei ao fogo, né? Dei uma fervidinha e ele já fica pronto. Gente, peço que você se inscreva no canal. É rapidinho, é de graça. Vai lá, ajuda a gente a continuar trazendo receitas para vocês. Ativa o sininho para receber novos vídeos. Dá um like. E você sabe que aqui no canal a gente sempre termina com uma obra de arte, né? Prestigiando vários artistas de várias épocas. Unindo comida e arte. E a obra de arte de hoje é Pão e Ovo de Paul Cézanne, feito em 1865. Esse pintor pós-impressionista francês, né, trabalhou a transição do fazer artístico do século XIX para o século XX. Fez a ponte entre o impressionismo e o cubismo. Sua obra tem muita relevância na nossa história da arte. Vale a pena também conhecer. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima!